Olá, bem-vindos ao Rei da Mandioca Cozinha. E no programa de hoje eu vou ensinar vocês a fazer o passo a passo dessa mandioca com bacon. Você está assistindo o Rei da Mandioca Cozinha com o Rei da Mandioca. Vamos aos ingredientes. Meio quilo de mandioca cozida e separada em tirinhas. 3 colheres de margarina ou de manteiga, o que você preferir. 1 cebola picada. 3 colheres de farinha de trigo. 600 ml de leite. 1 colher de chá de sal. 200 gramas de mussarela ralado. E 250 gramas de bacon picado, que eu já fritei lá. Primeiramente, a gente cozinha a mandioca, né? Deixa em tirinha, coloca no refratário, assim, deixa assim, ó, no refratário, bem em tirinhas, faz uma caminha de mandioca e reserva. Agora vamos preparar o creme que vai em cima. Primeiro, coloca aqui a margarina. Vamos derreter a margarina. Depois de derretida essa margarina, vamos colocar a cebola. Esse cheirinho que sobe, um absurdo. Muito bom. Em seguida, o trigo. Depois de colocar o trigo, você não pode parar de mexer mais, tá? Aos pouquinhos a gente vai colocando o leite. Põe um pouquinho. Vai aqui fazendo isso aqui, põe mais um pouquinho. E por aí vai. Vamos colocar a colherzinha de sal. Se precisar, depois a gente corrige, tá? Mas ainda vai o queijo e o bacon. Então, cuidado com o sal. Pode ser que fique muito salgado se você exagerar. Já está fervendo aqui. Vamos desligar o fogo. E está pronta essa cobertura. No refratário, já com a mandioca em tiras, nós vamos jogar aqui esse creme por cima. Lembrando que eu fiz uma camadinha ou uma caminha de mandioca, né? Você joga por cima. Esse creme, nossa, o cheiro tá bom. Dá uma penteada aqui para espalhar, uma espalhadinha para ficar por igual e vamos colocar o queijo, a mussarela. E agora chegou a vez do bacon. Eu deixei esse bacon desse tamanho aqui, mas se você preferir, pode cortar mais ou da forma que você achar melhor. Mas eu achei legal esse aqui, porque vai dar para você ver, né? Então, desse tamanho. E também a pessoa que comer vai sentir o bacon. Ó.
Aqui você decora da forma que você quiser. Agora eu vou levar ao forno, que já está pré-aquecido, por aproximadamente 15 minutos, tá? Deu tempo. Agora vamos tirar aqui do forno. Olha que maravilha. Queijo derretido. Perfeito. E vamos experimentar então a receita de hoje. Mandioca com bacon. Tá bem quente. Muito saborosa. E fácil de fazer. Siga os passos e vai ficar igualzinho. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, ative o sininho para receber as novas receitas, tá bom? Então, até mais.